Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. She doesn't fix. Ela não conserta. I am not ripe. Eu não sou maduro. It is indenting. Isto está recuando. Is he grave? Ele está grave? They are not craving. E eles não estão almejando. We are displaying. Nós estamos mostrando. We are shiny. Nós estamos brilhantes. This is tall. Esta está alta. He was adding. Ele estava adicionando. Is he detaching? Ele está separando? See you next video. Te vejo no próximo vídeo.